Rafa! Nós! Qual que é o vídeo? Qual que é o vídeo? Não, tô desafinando. Qual que é o prato de hoje, meus caros? Sabe o que é? Foi morango uma ideia do milanesa. Rafael Simeonato. Morango milanesa. Vocês que xingam ele, falam que ele é um bosta. Não. Hoje, a ideia do prato dele... Ah, cara, não, ele é um bosta. Ele tá fudendo a porra do... Hoje faremos o que, Rafa? Sushi de leite ninho. Como a gente faz um sushi de leite ninho? Vocês vão ver, essa é a melhor sobremesa e a sobremesa mais duplamente orgástica. Vamos descer essa câmera e mostrar os ingredientes que usaremos neste sushi de leite ninho. Leite de coco, açúcar, leite ninho, morangos. É o seguinte, agora vamos mostrar as quantidades desses ingredientes, Rafa. Uma garrafa de leite de coco. A garrafinha geralmente é 200 ml. Açúcar, a gente vai usar de 400 a meio quilo de açúcar refinado branco. E o nosso leite ninho, a base, a principal parte desse nosso sushi. Uma lata de leite ninho. E para finalizar o nosso sushi, o toque final, o cítrico do nosso prato é o morango. Cítrico? Não, agora é morango super doce. Uma caixa de morangos. Cara, antes de comprar o morango, olha bem pra ver se ele não tá todo batido. Vamos ao nosso primeiro e, claro, último passo, porque a gente vai matar esse sushi em um único passo. Não tem forno, não tem nada. É muito simples, muito gostoso, muito foda. Que é o seguinte, vamos misturar todos os ingredientes aqui. Bancada, tá bem? Tô bem. É, tem dependência química, cigarros. Vamos jogar as nossas partes farinhentas antes, que são leite ninho, meio quilo de açúcar. E agora, para terminar a nossa ostentação do produto, vamos jogar o nosso copo de leite de coco. Você pega uma colherzita e começa... Colherzita? E começa a mexer este produto. E já já a gente vai fazer a mão na massa. Agora, meus queridos, já nesse estágio que o negócio já virou uma semi-massa, a gente pode botar a mão na massa, uma semi-massa, mão na massa. Vai embora, vai embora. Se eu tivesse direitos autorais, você podia falar mexe. Nossa, como minha mão está lambuzada, lubrificada, né, Rafa? Pra que você lubrificou essa mão? Pra gente ir ali fora. Bom, vamos parar com a baixaria, porque tem crianças nos assistindo, não é mesmo? A gente tava voltando das fotos, e daí tinha uma van de criança, assim, a mais velha tinha 3 anos de idade. Nossa. Todo mundo acenando pro Chris, assim, falando que viu ele nos vlogs. Aí a gente falou, caralho, a gente fala de cu, lubrificar e tudo mais, e a criança tinha 2 anos, tá ligado? É o seguinte, pra esse estágio, você soca a sua mão na margarina, na manteiga. Este é o resultado, meus caros. Você deixou uma massa, ela fica uma massa dura, mas ó, quando você pega, ela já não... O estágio é esse, não grudar mais na sua mão. Claro que aqui tem a ajudinha da margarina, mas mesmo assim, quando tiver nesse estágio que não gruda mais, é perfeito. Você vai pegando um pouquinho da nossa massa de leite ninho. Rafa, pegue o morango inteiro, lubrifica um pouco sua mão com açúcar, passa um pouquinho na massa pra não grudar. E bolinha. Fecha o morango dentro da nossa massa de leite ninho. Pode até pegar mais um pouquinho. Isso. Depois que você fez uma bola de ping-pong mutante super saiyajin, você passa ela no açúcar. Muito bem. É o seguinte, agora o passo final, o passo que você transforma essa bola no nosso sushi. Pega a sua faca, corta bem no centro, que é onde está o seu moranguito. Tem que dar uma ajeitada, que ficou muita massa. Ficou muita massa, eu ostentei na massa. Meus queridos, depois de enrolar toda aquela quantidade de massa de leite ninho, fazer vários sushis, vamos descer essa câmera, Lucas, e mostrar. Temos aqui os nossos sushizitos. É uma deliciosa sobremesa para servir para os amigos, para a namorada. Vamos provar o nosso sushi. Sim. E dizer o resultado. Bom, PQP, já que a fala do Lucas agora é outra, eu assumo a fala dele que está duplamente orgástico, o nosso sushi de leitinho. Pra vocês que acompanham o canal, usem os palitos que sobraram da sua kafta pra fazer o hashi. Pode crer, os palitos da kafta, você ainda tem? Viu? A gente recicla. Foda. E aí, o que você achou? 3 vezes orgástico? Eu diria
triplamente orgásmico. Ficou foda. Ficou foda. Eu nem sou muito fã de morango, mas ficou foda pra caralho. Assim, diria que dá pra comer morango pra caralho. Eu vou falar pra vocês o que, Rafa? Beijo do louco. Não. Curte, compartilha, come, divide, marca nós, redes sociais. Tira foto pro Instagram, marca nós, manda pros seus amigos a receita, faça com seus amigos, tire a foto dos seus amigos com a receita. E é isso aí. Beijo do louco. Até quarta-feira que vem, no próximo Dá Pra Vir Te Comer. Sexta-feira no Épicos da Semana, sábado no Caiu Na Net, domingo no vlog. Beijo do louco. Uou. E meu caro simionato? Vai ser bolinho. Bolinho. Aqueles bolinhos enrolados na canela, no açúcar. Bolinhos de? Se não faz...